Fala, Peloso, começando mais um vídeo do canal, direto aqui da nossa nova sede, que ainda não tá pronto, tá meio bagunçado as coisas aqui, a gente acabou de voltar de uma corrida, então não fique reparando nos detalhes, mas o vídeo de hoje é pro seguinte, tem projetinho novo no canal, é de moto pequena, mas é moto fuçada, então tem muita gente que vai gostar, então vem, bora comigo pro vídeo. E pilotos, dá uma olhada na quantidade de motos que tem aqui na sede hoje. Não estão todas as motos aqui, mas já tem várias motos que eu trouxe do Fante aqui para nossa sede. Como eu falei para vocês, a gente está arrumando a bagunça ainda. A casa ainda não está pronta, mas a gente já começou a gravar os conteúdos aqui. E eu acabei recebendo a moto aqui de um amigo. A gente não costuma fazer projeto de motinha de baixa cilindrada. Vou até esconder a placa dessa aqui para ninguém ver. Mas essa daqui eu acho que é a menor cilindrada de moto que a gente vai fazer aqui na sede, pelo menos por enquanto. Essa aqui é uma Pop 110 cilindradas, deixa eu até tirar ela daqui, vou colocar ela ali do outro lado, ela tá tão cheia aqui que não tem nem lugar para sair com essa moto. Mania de correr atrás de motoqueiro ou ele gosta de moto? Pessoal, é o seguinte, essa daqui é a nova moto, novo projeto do canal. Essa moto não é minha, essa moto é de um amigo e seguidor, é de um parceiro meu, por isso que eu peguei esse projeto para fazer. Porque é uma moto zero quilômetro, ele trouxe essa moto pra gente com nenhum quilômetro, agora tá com 50 quilômetros, eu tô andando com essa moto para amaciar ela, porque esse cara, ele vai fazer uma viagem longa, ele vai até Capitólio com essa moto aqui, com um grupo de amigo dele. Esses caras, eles estão em mais de 30 motos e todo mundo comprou uma moto zero quilômetro para fazer a viagem. A maioria das motos são motos 160 cilindradas, são Stark 160, e ele quer ir de Pop e ele quer andar na frente das Stark 160, ou seja, sobrou para gente. A gente vai ter que preparar essa moto aqui em menos de 30 dias. Por que que eu estou startando o projeto hoje, meu? Tá um calor infernal aqui em Marília, estou adiando para gravar, mas não tem jeito, tá fazendo 40 graus todo dia aqui em Marília, porque em menos de um mês essa moto aqui está pronta e amanhã, ali onde está o golzinho, vai chegar o nosso dinamômetro novo, o nosso Dynatron, e toda a base da preparação dessa moto vai ser feita em cima do dinamômetro. Por quê? Essa moto aqui, para andar com uma Stark 160, com certeza essa moto aqui vai ter que ganhar potência. Uma moto dessa, uma popzinha dessa, tem por volta de 7 cavalos na roda e o objetivo é chegar perto dos 11, 12 cavalos com escapamento de alto fluxo, com comandinho especial e com módulo de injeção programável para poder fazer o ajuste de ignição e de ponto de combustível. E é claro, para pôr o famoso two-step na moto, que ele quer fazer um barulho, ele quer fazer um gueri-gueri na viagem dele. Então essa moto aqui vai ter two-step. Já chegaram grande parte das peças que vão fazer parte do projeto dessa moto e eu vou mostrar para vocês peça a peça agora, então vem comigo. E pilotos, peguei até o meu banco aqui, porque a quantidade de peças que veio para essa moto aqui é enorme. Eu acho que ele já gastou mais do que o valor da Pop na Pop. Eu acho que ele pagou 10 mil nessa moto. E vamos começar por essa caixa aqui, que eu nem sei o que que é. Vamos lá. Você vê que o cara, ele é enjoado, ó. A setinha dela, a sinaleira, como vocês chamam aí no Rio Grande do Sul, é tudo lente branquinha. E a lanterna também é lente branca. Ele quer fazer um projeto, é meio, eu ia fazer um suspense, mas não vou fazer. Essa vai ser uma Pop HRC, para quem sabe, HRC é a divisão de performance da Honda, então toda a caracterização de adesivo, pintura dessa moto vai ser de uma Popzinha HRC. Então a lente da seta e a lente das sinaleiras da lanterna aqui é tudo cristal, é tudo branquinha. Vamos ver o que mais que ele mandou. Tudo isso aqui ele comprou e mandou aqui na sede, então eu não abri ainda, eu não sei o que tem aqui. E eu já tô vendo que tem uma coisa aqui que vai dar trabalho, ó. Ele comprou um painel digital, painel da marca Street Fighter, com um marcador de posição de marcha. Então isso aqui vai dar trabalho para adaptar. Então essa moto vai ter um painelzinho digital que vai ser bem bacana. Primeira caixa tá aberta. Eu vou botando as coisas dentro da caixa para não ficar bagunçado. Depois eu ajeito tudo pra gente começar a fazer a montagem. Eu não sei se eu vou levar essa moto para fazer lá no Fante, se eu vou montar aqui na sede, ou se eu vou jogar essa bucha lá para a galera do Alto Giro e deixar o Nego Bala se virar. Ó, isso aqui é a alavanca do pedal de câmbio. Pedalzinho de câmbio, não vai ser mais a alavanca tradicional, que você pisa para frente ali para baixo para engatar a marcha e pisa para trás ali para voltar a marcha. Aqui vai ter só uma posição. Então, um pedalzinho de marcha de alumínio. Vocês estão vendo a cor dourada aqui. E falando em dourado, dá uma olhada como o dono da moto é enjoado. Olha o guidãozinho, no maior estilo bike, no maior estilo lightinha, com a mesa na cor dourada. Guarda bem a cor aqui, também é dourado. Olha como essa moto vai ficar legal. O branco ali, originalzinho dela, o banco vermelho, com vários detalhes
em dourado. Então, guidãozinho esportivinho da Motoca. Falando em guidão, eu vou abrir mais uma peça dourada. Meu, essa peça aqui eu achei muito massa, muito bonita. E eu achei até barato, acho que custa R$400 o par desse amortecedor. E olha como é linda a qualidade da peça, todo zinado, todo em alumínio. E na cor dourado também vai combinar com o guidão e vai combinar com o pedal do câmbio também. O amortecedorzinho vai dar todo um charme ali na traseira da moto. E pilotos, bora continuar abrindo as caixas. Vocês estão vendo que o proprietário dessa moto é enjoado, então ele comprou um kit de partida elétrica. Eu acho que a Pop, ela deveria sair da Honda já como opcional, um kitzinho de partida elétrica, mas como não vem, ele comprou um kitzinho de partida elétrica que vem completo, os rolamentos, motor de arranque, chicote, punho, vem completinho, é plug and play para Popzinha 110, então essa moto ela vai ter também partida elétrica. Como não poderia faltar, pessoal, já que é uma moto que tem que ter mais potência, tá aqui, escapamentinho esportivo para moto. Grande detalhe desse escapamento, vocês estão vendo que tem a rosca para a sonda wideband aqui, ou seja, essa moto ela vai ter sim condicionador de sonda Nano Fueltech, e não é uma Nano normal, condicionador de sonda Nano Pro, lançamento da Fueltech, principalmente para motos. Com o display aqui com fundo preto, facilitou muito a visualização, principalmente em dias de sol. Então a moto vai ter um diferencial bem bacana, que é o condicionador de sonda Nano Pro da Fueltech. Aqui está o sensor de oxigênio Bosch, originalzinho, tudo comprado lá no site da RS Performance. E o chicote do condicionador de sonda Nano Pro também, que vai fazer a ligação elétrica entre o chicote da moto, o sensor de oxigênio e o condicionador de sonda Nano Pro. Escapamentinho esportivo que vai dar mais fluxo, vai dar mais potência para a moto também. E é claro que não poderia faltar a cortesia do meu parceiro Jet Motos e Preparações. Alô Jet, grande abraço. Comandinho, acabamento perfeito. Vou abrir a caixa para vocês verem aqui. O acabamento dessas peças do Jet está realmente maravilhoso. E é esse comandinho que vai ser responsável por grande parte do incremento na potência dessa moto. A gente quer sair de 7 cavalos e trazer pelo menos 11, 12 cavalos na roda, que na minha opinião vai ser suficiente para essa moto andar perto ou lado a lado, ou um pouquinho para frente ou um pouquinho atrás do Mustang 160. E pessoal, deixa eu mostrar em detalhes aqui para vocês a ponteira que foi escolhida. É uma ponteira GRS, mandar um abraço pro meu parceiro Ganso, é uma ponteira modelo novo, é a Extreme HP, e eu pedi para ele fazer ela um pouquinho mais abafada. Como ele vai viajar com essa moto, o Fernando vai viajar com essa moto, não pode ser um barulho muito alto, não pode ser muito estralado, então a ponteirazinha aqui foi feita sob medida especialmente para esse projeto. E pessoal, o que vocês estão achando desse projeto? Vocês já começam a poder visualizar, mentalizar esse projeto? As pecinhas douradas, a ponteira vermelha, o banco vermelho, essa parte aqui da moto, esse acabamento plástico que a gente vai pintar em branco também. Vai vir uma adesivação toda característica da Honda Race, então vai ser uma Popzinha HRC. O que vocês estão achando? Vocês estão gostando do projeto? Vocês acham que é possível ou não fazer uma moto dessa daqui andar com uma Start 160 original? Antes de terminar a moto, a gente vai passar uma Start completamente original, escapamento original, vai aferir potência no dinamômetro da Dynamic, depois a gente vai comparar e, claro, vamos fazer um testezinho, depois um testezinho dinâmico na nossa pista de teste, para saber se uma moto dessa daqui vai conseguir ou não andar com uma Start 160 completamente original. E claro, para gerenciar toda a potência, tem um módulo programável para a gente poder fazer todo o acerto da moto, tanto de combustível como de ignição. E claro, o dono dessa moto, ele quer fazer barulho, ele quer um two-step, então a ECU programável vai proporcionar isso aí para ele. Então é isso, pessoal, esse foi um vídeo mais rápido, só para apresentar para vocês o novo projeto e mais rápido projeto do canal. A gente tem que concluir esse projeto aqui em pouco menos de um mês, então amanhã a gente já vai começar a desmontagem e a montagem das peças da moto. Amanhã nosso dinamômetro está aqui, a gente vai passar essa moto completamente original para saber quanto ela tem de potência. Aí a gente vai falar mais muito. Então, por que você não vai colocar uma rodinha de liga? Por que você não vai colocar um freio a disco na moto? Pessoal, não tem tempo para fazer tudo isso aí. Esse é o estágio 1 dessa moto. Depois essa moto vai voltar no estágio 2 com uma preparação totalmente diferente, com um pistão maior, com um comando diferente, com um ECU programável da Fueltech. Então, esse vai ser um projetinho mais rápido para a gente tirar o máximo de potência possível num acerto que seja bem conservador, porque essa moto ela vai andar por vários quilômetros, ou seja, a preparação tem que ser leve para o motor ser resistente e para a preparação ficar segura para que ele possa fazer a viagem e voltar sem ter problema. Um detalhe muito importante é que essas motos aqui elas acabam consumindo muito combustível em função de ter essa preparação, o comando, e como está sempre de cabo enrolado, sempre com 100% de TPS, a moto ela fica bem gastadeira. Então a gente vai tentar fazer alguma estratégia para aumentar a quantidade do tanque de combustível, mas eu estou sabendo que o Fernando ele vai com uma galera, vai com um time de apoio, então se for um carro junto e puder levar combustível para ele, a gente vai deixar de lado essa parte de aumentar o tanque de combustível, que vai consumir muito mais tempo na preparação,
esse tipo de adaptação acaba enrolando o projeto. Então, se for um carro madrinha com ele no carro de apoio, que vai acabar deixando o tanque original, mesmo sabendo que essa moto, pasmem, com a preparação básica do jeito que ela está aqui, nessa configuração de capa enrolado 100%, uma viagem andando aí 110, 120 direto, a motinha dessa aqui faz 20, 22 km por litro, bebe e bebe bastante. Então é isso aí, pessoal, eu vejo vocês no próximo vídeo com essa popzinha 110 aqui amarrada, os rolos do dinamômetro da Dynatron para fazer a aferição da potência original da motinha, para a gente entender se é possível ou não fazer uma moto dessa daqui andar com uma Start 160. Quero saber a sua opinião. Você acha que vai ser possível fazer uma moto dessa aqui andar com uma Start 160? Um detalhe, pessoal, é Start 160 completamente original. Se você acha que sim, deixa aqui nos comentários. Se você acha que não, deixa aqui nos comentários. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.